Fala, galera, beleza? Eu tô agora num camping e eu vou acampar pela primeira vez. É isso mesmo que vocês estão ouvindo. Eu nunca armei uma barraca, nunca fiquei sem tomar banho assim durante a viagem, tendo que me virar. E isso vai ser uma novidade, uma experiência que eu tava buscando há muito tempo, que é do desapego. Eu tô achando um grande desafio, porque eu não tô acostumado, vai ser uma grande novidade pra mim. E eu ainda não falei pra vocês onde eu tô. Vou dar umas dicas pra ver se vocês adivinham. Cerrado Brasileiro, Terras Douradas e Águas Cristalinas. Sejam bem-vindos ao Jalapão! Para você que curtiu a ideia de Jalapão e quer se planejar, se liga. Chega de avião em Palmas, capital do estado de Tocantins, são 2 horas e meia de lá até Ponte Alta, cidade considerada porta de entrada do Jalapão. Mas olha, é importante contratar serviço de guia, gente. Aqui é estrada de terra para tudo quanto é lado. E com várias surpresas. Pessoal, tô aqui com o Bonfim, ele sabe tudo do Cânion Encantado, já tá preparado aqui, ó. O que, que você tá com essa caneleira aí? Essa caneleira aqui, porque aqui o Cânion Encantado, a gente fez um treinamento pelo SGS e é um sistema de segurança. Então quando a gente sai pra trilha, a gente põe caneleira, inclusive quando a gente desce lá pra dentro do Cânion Encantado, tem que usar a caneleira, usar capacete. E o que, que pode morder nossa canela? Na realidade, moço, isso aqui é mais de animal peçonhento, mas o que a gente usa é mais de cobra, que é o mais perigoso, mas graças a Deus a gente nunca encontrou aqui, a gente tem trabalhado, mas a gente previne quanto mais antes melhor, né? Você tá rindo atrás da máscara, que eu sei. Mais antes melhor e a gente usa. Até mais do ramo também nas estradas aí, pode relar as pernas das pessoas, a gente usa pra isso. Bom, agora a gente vai tomar um suco de... Como é que é o nome? Sebereba de Buriti. Sebereba de Buriti. Um suco de Sebereba de Buriti. Parece que é uma sacanagem, né? Assim, tipo, na zoeira. Vou ali tomar um suco de Sebereba de Buriti. É legal falar isso. E porque ele dá uma sustância pra gente não precisar comer no passeio. Então vamos tomar um suco de Sebereba de Buriti. Cadê? Tá aqui? Sebereba de Buriti. Ai, meu Deus. Vou botar só um pouco. Já exagerei. Se eu não gostar, vou ter que fingir que gostava. Muito bom, hein? Pessoal, antes de um bom fim, a gente tem que ter um bom começo. Ah, gostou da minha piada? Com não, mas eu falei que o melhor guia daqui é eu, porque se for é bom fim. Se for indo, é bom fim. Se for voltando, é fim bom. Né? Ah, então fechou. Aí nós temos essa cachoeira aqui, que é a Cachoeira do Elias. É, ali é uma praia que quando a gente desce lá do Cânion, pela estrada do Cânion, chega aí, a gente tem uma contemplação de 40 minutos e chega até a fenda. Essa fenda daqui, da Cachoeira do Elias até lá, vai dar na média de uns 120 metros. Lá que está a cachoeira grande, é onde que as andorinhas moram. Pera aí! Acabamos de chegar aqui na Cidade das Pedras, esse lugar lindo. Segundo o conhecimento que a gente tem, que na época, há milhões de anos, isso aqui era mares. Aí era mar. Aí com as águas foi baixando, e foi apresentando as pedras e se deformou desse jeito aí. Por isso que hoje aqui nós temos como Cidade de Pedra e como assim divulgação, morros testemunha aqui da região, aqui do Cânion Encantado. Testemunha uma época. Testemunha como na época isso aqui já foi mares. Essa aqui é a Cachoeira do Pelado.
E aí a galera vem e fica pelada mesmo? Todo mundo, rapaz. Você vê aqui, tem vez que a gente tá aqui com 20, 30 pessoas, todo mundo pelado nessa água transparente. É a coisa mais linda que tem aqui. E tu fica pelado também? Pai, moço, foi um jeito que todo mundo tava ficando, ia fazer o quê? Gente, é muito lindo debaixo d'água, é uma cor, um azul, assim, que eu acho que eu nunca tinha visto antes, cara. E vai se misturando conforme a luz vai entrando e saindo, a luz do sol, sabe? Que coisa linda. E olha a formação rochosa aqui, como é que é. Olha, parece uma pintura, parece uma escultura. E o e olha ali o tronco da árvore. Isso aí são as raízes da árvore, cara, só tinha visto agora. Parece que a árvore até vai tombar, olha ali. Coisa mais linda, cara. Não sei se eu olho pra cima ou se eu olho pra baixo. Outra coisa bem legal aqui do camping da Lagoa do Japonês é que tem uma estrutura ótima de restaurante, que funciona desde 6h30 da manhã até as 11 da noite. Os pratos são fartura, né? Um prato dá pra 3 pessoas, né, Bob? É, eles falam que o prato é pra 2 pessoas, mas acho que dependendo da pessoa, come até 4. Então vamos ver se tá bom aqui. O nosso prato é... como é que é? É bife com mussarela, coberto de mussarela, arroz, farofa e uma saladinha. Maravilhoso, galera. Bom, chegamos aqui no ponto de partida para fazer a trilha que vai levar a gente até o rapel de 70 metros de altura, com uma cachoeira acompanhando a nossa descida. Fala aí, então meia hora agora de trilha, né, Bob? É, em média de entre 25 a 30 minutos. Vai muito do ritmo da passada. Essa aqui que é a cachoeira Escorrega Macaco, bom nome, né? Então ela foi proibida para banho porque tem muito limo nas pedras, elas não estão firmes, tava dando problema, então aqui é só para contemplar. Caramba, olha o rapel, mano! Ah não, eu vou descer isso aí. Galera, é bem intensa a subida. Assim, é pouco tempo, mas é muito íngreme.
Vamos nessa, meu povo! Esse é o Vai Pra Onde? Direto do Tocantins, aqui no Multishow. Vamos de rapel, amigo. Para, cara! Puta! Caraca, que louco!